Cecília Ferreira tem um recado para você. Olá, eu estou passando aqui mais uma vez para lembrar você que falta um dia. É amanhã que a Primavia Paracatu vai realizar mais uma edição do Batalha de Vendas, com vendas e descontos imperdíveis para você sair de carro novo ou seminovo, do jeito que você gosta. E olha só, para aqueles clientes que fizerem agendamento, mais um bônus de R$1.000. Não perde essa oportunidade. Será um sábado inteirinho, de 8 da manhã até as 8 da noite, com ofertas imperdíveis. Faça o seu agendamento no 3311-4000 e não perca essa oportunidade de sair de carro novo. Vale a pena conferir aí esses valores que estão imperdíveis.